Salve família, salve rua. 16 de julho de 2015, exatos um ano após a gente começar aí a produção do CD. Hoje finalmente vai rolar a festa de lançamento. A galera na fila, a casa bombando. Som tá da hora, DJ LP, Naibits. Quem tava nos bastidores conferiu que foi o corre, foi louco, foi duro. Ensaio durante a madrugada. A galera tá constando, tá chegando todo mundo. É, tem fila na porta, a chuva não atrapalhou. E é isso aí, é o rap na rua, rap de quinta. Na missão, se liberta agora em qualquer lugar. Vejo opções e agilizo minhas conexões. Pela cidade, luzes de neon. É eu e o Charlie, madrugada só rodando e ouvindo um zondom. Vai pensando que isso tá bom. Se precisa do verde, sempre tem a conexão. Várias conexões, movimentando a quebrada. 24 horas, empresa movimentada. Depois da meia-noite é só pra cima de 100. Conheço um cara que conhece um cara que sabe quem tem. Na moral, Blumenau, isso é lógico. Criptografado, meu dialeto analógico. Com influências e uma sequência de códigos. Consegue drogas, armas, putas, até nióbio. É óbvio. Conexão, várias quebradas, conectando os lados isolados da muralha. Liga nós, pra saber o que se passa. Minha rede social é na roda, fumando com meus parça. Gerando negociações, dinheiro girando e alcançando grandes escalões. Negócios em grandes salões, atiçando grandes ambições. Conectado ao movimento, no corre de ventana o 3G fica pequeno. Ações e reações, mantendo sempre minhas conexões. Deixa rolar, se estampa então vai na missão. Se liberta agora em qualquer lugar. Vejo opções e agilizo minhas conexões. Deixa rolar, se estampa então vai na missão. Se liberta agora em qualquer lugar. A galera colou em peso, skate, a galera da rua, a galera do picho, a galera de banda, produtores. Foi muito da hora, assim, mano. Eu não poderia imaginar um lançamento melhor do que esse, tá ligado? Foi a maior satisfação de eu ter feito o CD, foi ter feito esse lançamento. É muito da hora o rolê. Rapaziada, constou legal. E eu espero que isso seja só o começo, que nem eu digo na música, né, tio? Que seja só o começo. A partir de agora é pra frente. Temos vários planos aí, clipe pra lançar. Já estamos preparando a próxima mixtape. É nós por nós. E se ninguém fizer, se a gente não fizer, ninguém vai fazer por nós. Quero agradecer o pessoal da Goma, rapaziada da Vale Skate, Mocados Crio, Dom Pub, Baraka Jogador tá na casa, DJ LP, Naibits, X Bastos. Muito obrigado, satisfação total, Mocados Crio é nós.